Natal, nós de volta. E mais um registro aqui, e ainda não sei exatamente aqui qual é, se aqui é de Vinésia. Eu acredito que seja de Vinésia, porque pelo menos ali atrás estava aparecendo como estrada de Vinésia, então não sei ainda. Vou ver se eu encontro alguma identificação. Não sei a identificação do local. Se é cidade. Pode ser que seja Tocantins, então. É, já tem alguma coisa com o nome de Tocantins, então já sabemos que provavelmente sim, estamos em Tocantins. Tem as palmeiras aí no meio. Acho que passa a rodovia. Outro lugar também que não é tão pequenininho, né? Tem um tamanho até considerável. Dá pra ver aí pela quantidade aí de prédios e moradias e tudo mais. Então, mais um registro aqui de Tocantins, Minas Gerais, tá? Todas as cidades que estamos passando aí são cidades aí nas proximidades aí da cidade de Juiz de Fora, Minas Gerais. Aproximadamente 16.000. Olha só. 185 habitantes pelo censo. Aproximadamente 16.000 e. É, passa, né? É, passa de 16.000 habitantes. Então não é pequeno, mas é uma cidade que bem maior do que Brás Pires. Tá? E Calambau lá, né? Que é a Presidente Bernardes também. Então são essas cidades aqui que fazem parte aqui desse trecho aqui, somente aqui da BR-265. Aqui é uma pontezinha das antigas, dá pra saber claramente que é. Seguimos aí. Pra cá o combustível tá. É, a maioria dos postos aqui eles não é de bandeira. Né? Tá 555 aqui a gasolina, só que não é de bandeira. Aí deixa com a. Não tô falando que não é combustível bom, que é um combustível em condição de uso. Mas se às vezes a gente quebra a cara colocando um combustível de bandeira, imagina sem. Mas a maioria da prática dessas cidades menores aí de Minas. Tem, né, vários postos aí que não é de bandeira. Às vezes não tem nenhum, nem de Ipiranga, nem IBR, nem Shell e por aí vai, entendeu? Vocês não acham de o famoso bandeira branca que eles chamam, né? Acha mais isso. Mas está aí, tem o registro aí. Praticamente acaba o perímetrozinho que a gente passa aqui de urbano, né? Mas ela lá para trás ela se espalha, né? Que não aparece no vídeo. Pra, lógico que para ser essa quantidade de habitantes já não é aquele lugarzinho tão minúsculo assim. E aqui seguimos subindo aqui nas estradinhas mineiras. Do lado do portal da cidade de Ubá, Ubá, Minas Gerais. E a frente aí a gente vai passar pelo centro, centrinho aí, uma parte, né? Lógico. Ela já é uma cidadezinha também que não é tão pequena. O camarada passou aí chinelando. Mostrar ali um pouquinho do perímetro urbano, né? Que a última vez que a gente passou foi no
Dourados está aí do lado. Mais um atacado. Acaba vendo alguns detalhes aí, né? Visíveis, né? Então hoje estamos passando aqui no período dia, tá? E agora já são 8:04? 8:30. 8:30 agora, tá? Tem as plaquinhas com as informaçãozinhas bem, que fala que o bar é Viçosa e outras que eu acabei não conseguindo ler. E acho que eu não vou conseguir também mostrar pra vocês a igrejinha matriz da cidade. Mas tá aí, uma cidadezinha já com um certo desenvolvimento, né? Desta vez estamos mostrando aí no período do dia. À noite praticamente a gente não, realmente não consegue mostrar muita coisa. E mesmo que consiga mostrar, não traz tanta visão mais de amplitude, né?
100 mil habitantes, tá? E a gente segue direto aqui à frente ainda para achar um retorninho ali que vai dar acesso aí ao senador. Dá pra vocês verem uma... Não sei se é uma capela aquilo lá. Não dá pra... Aparentemente sim, uma capela, né? Mas não é a matriz aqui de Ubar, né? Matriz é outro... É outra igreja. Vai fazer um retorninho para seguir no outra direção. Pegue a primeira saída na rotatória. Depois 600 metros, mantenha-se à direita. Senador Firmino. E aqui a gente fica no aguardo aqui de condição clara aí para fazer a manobra de travessia. Por enquanto deu ok aqui e não houve tanta dificuldade. Um forte abraço.